Alô, gente, Canal 1 Nosso Brasil, primeira cachoeira de 2019, Rio do Ouro, ó. Rio do Ouro. Gente, isso aqui hoje lotou. Tava muita gente aqui, ó. Tinha muita gente aqui, lotou hoje. Vem ônibus de Caxias, de Gramacho, Parque Paulista, Santa Cruz da Serra. Vem excursão pra cá. Gente, isso aqui lotou hoje. Meu Deus. E domingo não cabia mais ninguém. Muita gente. Olha o sol lá, né? O sol já tá se pondo lá embaixo. Gente, tá muito quente. Foi uns 40 graus hoje. Nossa Senhora. Tá bom? Tchau.